educação é a base fundamental de uma sociedade. Foi baseado nesta ótica que o governo do Maranhão, em parceria com o governo municipal de Esperantinópolis, abriu as portas do Farol do Saber. Por fora, uma grande estrutura do Farol do Saber. E por dentro, muito conhecimentos escritos em livros e versos que vêm junto com a arte de ler. Com o objetivo de incentivar a cultura e a educação, o Farol do Saber é hoje o maior sistema estadual de bibliotecas públicas. Como é que você vê essa biblioteca, você como aluno? Eu vejo ela boa, muito boa, os livros são bons, tem vários livros que gosto muito de ler, filosofia, tem muitas coisas para estudar, matemática, histórias, várias matérias. Aí qualquer coisa pode vir para cá para aprender muitas coisas. Então, ao povo de Esperantinópolis, nós estamos aqui congratulando com o governo Flávio Dino, com o secretário Felipe Camarão, com o secretário adjunto Anderson, com a nossa coordenadora de biblioteca, esse momento fabuloso para o povo de Esperantinópolis. E esse é o nosso compromisso. Nós não fugimos dele. Aqui está alunos que vêm do ensino fundamental e ali está os que estão já no ensino médio. E aqui é uma junção. E a população vai sim, vai aproveitar esse momento, esse espaço, porque esse é o nosso compromisso. E nós que recebemos isso, nós lutamos, corremos atrás para receber esse direito, porque todos os alunos, todos os estudantes têm. Nós vestimos a bandeira da educação para isso.